Olá, esse é o Minuto Infra S.A. Fique por dentro do que aconteceu na nossa empresa nos últimos dias. A nova edição do Panorama Transportes traz dados que mostram que as rodovias e as ferrovias brasileiras transportaram mais carga em abril, o que refletiu no aumento das contratações de profissionais para o setor. O levantamento também mostra alta na movimentação de passageiros, que deve atingir níveis pré-pandemia até o final do ano. O documento completo está disponível no nosso site. A Empresa participou do Brasil Road Invest 2023, promovido pelo Ministério dos Transportes. O evento apresentou a nova política para o setor de concessões rodoviárias. O diretor-presidente, Jorge Bastos, destacou que a proposta é uma oportunidade para que o governo aprimore modelos criados no passado. O Programa de Parcerias e Investimentos aprovou quatro projetos da Empresa para serem leiloados. São rodovias no Paraná, Minas Gerais e Rio de Janeiro, que vão resultar em investimentos no Brasil e geração de empregos. Ainda falando de rodovias, técnicos da InfraSA estiveram na BR-101, no Rio de Janeiro, para acompanhar a operação do sistema Free Flow. Essa experiência permitirá que a InfraSA continue a desenvolver projetos de concessões rodoviárias que possibilitam novas soluções para a cobrança de pedágios. No setor aeroportuário, a InfraSA apresentou os estudos que fazem uma análise sobre os investimentos que serão necessários para a operação do novo aeroporto da Serra Gaúcha. O empreendimento será construído no município de Caxias, no Rio Grande do Sul. Continue ligado em nossas redes sociais e no nosso site. Até a próxima!